E aí galera, beleza? Narrador Lesado falando. E hoje eu vou fazer mais uma gameplay com Solomon aqui. E vamos ver o que que vai rolar. Nessa gameplay aqui não vou explicar muita coisa, porque basicamente o que eu tinha para falar eu já falei no outro game. E vamos ver aqui se eu faço um game melhor que o game anterior. Nosso time aqui tá bom. Eu acho que eu vou tentar fazer a função de tanker nesse time depois da. Como é que fala? Da Mock. Eu vou tentar rushar uma Behemoth Earth, algo nesse estilo. E o resto da build aí vai ser a build padrão que eu vou fa que eu Let's faço. get engaged. Monarch. Tempest. Acho que eu vou fazer Shuriken nesse jogo. Rend. Deixa eu ver se compensa. Tundra. Shuriken, eu anulo o Q aqui. Não vale a pena. Eu vou fazer Datura. uma anul Stone, Your talvez. wish is my desire. Magic emanates from all creatures. You need not say another word. Já tá com encrenca já. I can only grant one of three terrible deaths. Which do you prefer? Wish for it as much as you like. It's not Jogar um happening. machado ali, cortar aquela árvore também. I really hate those who wish for more wishes. Geralmente quando tem Devourer compensa você cortar essas árvores aqui para você fazer um caminho, se caso o Devourer te rucar. Mas no caso aqui não precisa, eu tô fazendo só por fazer mesmo. Só que no caso você abre o caminho pra cá, ó, nessa direção. Porque é onde ele fica, ele costuma ficar por aqui assim. E ele te hooka e te trava ali. Ou então ele corta só essa árvore aqui e te hooka e trava. Aí você abre um caminho aqui e você consegue fugir de boa. Oh, nobody's made. Rabashi. Magic emanates from all alive, Nossa, joguei machadinha no mago, velho. Caralho. Tô muito burro agora. You need not say another word. Your wish is my desire. Magic emanates Beleza, os caras perderam aqui o lane control. Rabashi. Ah, tá de brincadeira que eu errei esse last. Como assim, velho? I will unveil the land. Magic emanates from Cherry Popper. Rabashi. I will unveil the land. You need not say another word. I will kill those who wish for more wishes. I can only grant one of three terrible deaths. Which do you prefer? Magic emanates from all creatures. Your wish is my desire. Magic emanates from all creatures. Cara, ainda fica fudendo com meu farm aqui. You need not say another word. Rabashi. Caralho, mano, tá de brincadeira. Rabashi. Your wish is my desire. I will unveil the land. Your wish is my desire. I will unveil the land. Mano.
Aí é osso, tô dando uns last hit muito retardado aqui, mano. Rabashi. Your wish is my desire. I will unveil the light. Magic emanates from all futures. Rabashi. Your wish is my desire. I will unveil the land. I can only grant one of three terrible deaths. Which do you prefer? You need not say another word. Your wish is my desire. Rabashi. Mid-missing. Ainda bem que os caras aqui deram um pull ali sem dar stack na jungle, então... Nossa, tô errando o last demais, mano. Your wish is my desire. Rabashi. I will unveil the land. You need not say another word. I hate those who wish for more wishes. Rabashi. Don't you just love days of massacre in them? Your wish is my desire. Say another word. Mids missing again. Bom, vou terminar a bota aqui, começar a staff agora. Magic emanates from all creatures. You need not say another word. Your wish is my desire. Say another word. Rabashi. One of your structures is under attack. Your wish is my desire. Bosta, machadinho tava no cooldown. Rabashi. Your wish is my desire. Rabashi. Magic emanates from all creatures. I will unveil the land. Thank you. Your wish is my desire. Rabashi. You need not say another word. Your wish is my desire. Mid's missing going top. Days with massacre in them. Ok. I will unveil the land. Magic emanates from all creatures. I will he's unveil back? The land. Yeah, he's back. Your wish is my desire. You need not say another word. Your wish is my desire. Rabashi. I can only grant one of three terrible deaths. Which do you prefer? Homicidal! Don't you just love days with massacre in them? I really hate those who wish for more wishes. Invisibility! Your wish is my desire. Magic emanates from all creatures. One of your structures is under attack! Don't you just love days with massacre in them? Magic emanates from all creatures. Rabashi. Magic emanates from all creatures. Three, fuck it.
Not again. Get wrecked! Valkyrie, help me! Oh shit. All top, guys, what the fuck? Big Bear! Magic emanates from all creatures. Só me viu aqui, eu acho. Magic emanates from all creatures. Who has a death wish? You need not say another word. No! One of your structures is under attack. I can only try. Nice. I will unveil the land. Magic emanates from all creatures. Artillery here. Nice work. You need not say another word. Don't you just love days with massacre in them? Voltar pra base e comprar o primeiro item da staff, finalmente. E esse game aqui, pelo jeito, acho que vai ser tenso, mano. You need not say another word. I will unveil. Who has a death wish? Rabashi. Nossa, que isso? Rabashi. Your wish is my desire. I will unveil the land. Rabashi. You need not say another word. I will unveil the land. Rabashi. Lots of people coming top. You have an ultimate, man. We need you. Wait for me, I will TP. I got TP up in 1 sec. Macho! My desire. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Against the Jeeves. Who has a death wish? My desire. Rabashi. Let's push top. I will unveil the land. Those who wish for more wishes. Your wish is my desire.
Nice. The Legion have destroyed a Hellborn tower. I will unveil the land. Careful with rampage, guys. Nice. Let's go back. Rabashi. You good, bro? I'm gonna stay out. You need not say another word. Preciso de mais dust, mano. Rabashi. Who has a death wish? More mana. Nice. Nice job. From all creatures. Poor blighters. You need not say another word. Ah, deu fail, Stark. Nossa, tô demorando pra fechar a staff, velho. Já era pra tá pronto. I will unveil the land. Your wish is my desire. Haste. Magic emanates from all creatures. Rabashi. You need not say another word. Who has a death wish? The enemy of my master is my enemy as well. The Legion have destroyed a Hellborn tower. One of your structures is under attack. The Hellborn have destroyed a Legion tower. Ah, peguei. Cê é louco, o time jogou demais agora. One of your structures is under attack. Another world. Nice work. A royal thrashing. Magic emanates from all creatures. Tem nem o que falar desse time. I will unveil the land. Illusion. Magic emanates from all creatures. I will unveil the land. Babaca. Esse pré-ult aqui foi lindo, mano. Isso é louco. Ai, caralho. Your wish is my desire. One of your structures is under attack. Magic emanates from all creatures. Sensacional, mano. I will unveil the land. Your wish is my desire. Who has a death wish? Magic emanates from all creatures. Oh, rampage vindo ali. Nossa, caralho. O maluco chegou na hora certa ali. Nossa, sem mana pro
Beleza, sai fora. Vou voltar, mano. Ah, Rabashi. Aí o cara vacilou. Logo, logo a mana do ult vira aqui, ó. Ah, mano, se não virar a tempo, eu tô fudido, velho. Caralho. Aí. Deixa eu ver o maluco me matar. Bora, eu te tanco, rapaz. Aí não, aí zoou. Aí é muito. Caralho. Demorou demais pra ultar esse tempo, esse cara. Demorou demais, mano. Se ele ulta antes ali, eu saio vivo ali e ainda mato o scout. O cara retardou agora. Altistou ali, mano. Ai, ai. Vamos ver o que eu faço agora. Vou pra Mock mesmo. Nossa. Ou fecha essa Black Legion. Não vou fechar não, velho. Um erro também da minha parte foi... É, eu não ter virado a Steam Boots pra Strength. Se eu virasse ali, eu saía vivo de boa. Rabashi, who has a death wish? I will unveil the land. The Legion have destroyed a Hellborn Tower. You need not say another word. I can only grant one of three terrible deaths. Rabashi, who has a death? Ah, não era pra eu ter ultado não, mano. Era pra eu ter usado a skill primeiro e depois ter ultado pra mim poder usar ela duas vezes. Estou vacilando. I will unveil the land. Um DD aqui. Your wish is my desire. No goodies for you. You need not say another word. Double damage. Magic emanates from all creatures. You need not say another word. Do you really believe you can win against a djinn? I will unveil the land. Ah, os caras querendo dar um gank inv ali. Não dá, eles estão tudo no range da torre. The enemy of my master is my enemy. Who has a death wish? Don't you just love days with massacre in them? I will unveil the land. Magic emanates from all creatures. I will unveil the land. Rabashi. Deixa minha Mock ficar pronta. Magic emanates from all creatures. Who has a death wish? Your wish is my desire. Do you really believe you can win? O maluco tá altistando aqui, enfrentando o contra, cara. Pegar aqui a Mock.
not say another word. I will unveil the land. Abashi! Your wish is my desire. Rabashi. Your wish is my desire. One of your structures is under attack. Rabashi. You need not say another word. Magic emanates from all. Who has a death wish? Rabashi. Vender essa Dust, deixa eu comprar logo um olho mesmo pra acabar com a graça do Scout. Illusion. Rabashi. Who has a death wish? One of your structures is under attack. Magic emanates from all creatures. Rabashi. Only hate those who wish for more wishes. I will unveil the land. What is your wish? Who has a death wish? Do you believe galera ali. I really hate those who wish for more wishes. The enemy of my master is my enemy as well. Your wish is my desire. I can only grant one. Who has a death wish? Nossa, não pegou ninguém, velho. Nossa! Belo ult, cara. Ah, sério que eu não vou levar ninguém nessa? Ah, os caras indo lá na fonte querer pegar os marinhos. Ah, mano, esse silence do scout aí me fudeu, velho. The Legion have destroyed. Fazer uma shuriken agora. Fazer uma shuriken e eu preciso comprar um olho urgente, a turma não compra. Nossa! Ah, pra que isso, velho? Foi muito burro agora o Tundra. O cara já tinha tomado 5 segundos de stun da Valkyria, pra que ele usar o ult dele, cara? Ele... usar o ult dele e deixar o cara 4 segundos stunado, só que com a Valkyria já stunando o cara. Nada a ver isso daí. Ele devia ter esperado acabar o efeito do stun da Valkyria pra usar o ult dele. Não vou ajudar os caras lá não, mano. Magic emanates from all creatures. Your wish is my desire. Who has a death wish? Rabashi. Nemesis. Magic emanates from all creatures. You need not say another word. Magic emanates from all creatures. Deixar os caras lá um pouco. I will unveil. Eu só tô me fudendo ali nessas teamfight, mano. Who has a death wish? Your wish is my desire.
magic emanates from all creatures. Rabashi. Your wish is my desire. Pronto, agora eu vou. Agora todo mundo morreu, tá ligado? Ai, caralho. I need my shuriken, guys. Your wish is my desire. Magic emanates from all creatures. Rabashi, who has a death wish? Is my enemy as well. Your wish is my desire. You need not say another word. Don't you just love dead massacre in them? Rabashi, who has a morada dessa era pra eu estar full item, velho. Your wish is my desire. Being charged. Solomon. You need not say another word. You need not say another word. That emanates from all creatures. Your wish is not decided. Who has a dead wish? Nossa, sanquei tudo e todos agora. Por isso que eu precisava da Shuriken, a galera não entende, velho. E é isso aí, galera. Esse foi o outro game de Solomon. E como vocês viram, o Hero é bem roubado, o pessoal tem que nerfar ele. Mas tem counter, cara, tem counter. Se você conseguir iniciar ele sem ele ultar, já era, mano. Só você ter alguma Defiler, uma Fade. É, mas tem que ter teamplay, mano, tem que descer o cacete em cima dele o time inteiro. E no começo o segredo é não deixar ele fedar, mano, que ele é meio fraco no começo. Pra counterar ele é só guardar a jungle, porque ele vai ficar bastante tempo farmando na jungle, já que o farm dele é muito rápido. E... é... o bom é você ter bastante stun e silence, que você vai conseguir anular o Solomon tranquilamente. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e fui!